O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos, imaginai que um de vós tem um amigo, e à meia-noite o procura, dizendo, amigo, empresta-me 3 pães, pois um amigo meu chegou de viagem e nada tenho para lhe oferecer. O outro responde lá de dentro, não me incomodes, a porta já está trancada. Meus filhos e eu já estamos deitados, não posso me levantar para te dar os pães. Digo-vos, mesmo que não se levante para dar-los por ser seu amigo, vai levantar-se por causa de sua impertinência e lhe dará quanto for necessário. Portanto, eu vos digo, pedi e vos será dado, procurai e encontrareis. Batei e a porta vos será aberta, pois todo aquele que pede recebe. Quem procura encontra, e a quem bate a porta será aberta. Algum de vós que é pai, seu filho, pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ou ainda, se pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Ora, se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai do céu dará o Espírito Santo aos que lhe pedirem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, o Evangelho é uma catequese de Jesus a respeito da oração. Ele afirma solenemente que o Pai sempre a escuta. Pedi e vos será dado. Procurai e encontrareis. Batei e a porta vos será aberta. Às vezes podemos pensar que a prática nos mostra que isso nem sempre acontece, que nem sempre age assim. É necessário rezar com as atitudes corretas. A primeira é a constância, a perseverança. Devemos rezar sem nos desanimar nunca, por mais que pareça que o Senhor não nos escuta. Mas Ele escuta. Às vezes, não faz o que queremos imediatamente, pois nem sempre nós sabemos o que pedimos e o que queremos. Mas o Senhor sabe de tudo o que precisamos. Todos os nossos anseios, o que o nosso coração precisa. É uma atitude daquele homem inoportuno que à meia-noite vai lhe pedir um favor ao seu amigo. Com sua insistência, recebe os pães que precisa. Deus é o amigo que escuta, desde dentro, a quem é constante. Havemos de confiar em que acabará por nos dar o que pedimos, porque além de ser amigo, é o nosso Pai. A segunda atitude que Jesus nos ensina é a confiança e o amor dos filhos. A paternidade de Deus ultrapassa imensamente a humana, que é limitada e imperfeita. A terceira é que havemos de pedir principalmente o Espírito Santo, e não somente coisas materiais. Jesus nos anima a pedi-lo, assegurando-nos o que receberemos. Quanto mais o Pai do céu dará o Espírito Santo aos que lhe pedirem. Essa petição sempre é escutada. É como pedir a graça da oração, já que o Espírito Santo é sua fonte e origem. Portanto, se queremos ter a felicidade plena de alma, corpo e espírito, peçamos a Deus uma porção do seu Espírito Santo e assim seremos pessoas abençoadas e pessoas cheias de sabedoria e cheias de graças. Senhor, enviai o seu Espírito Santo. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.